Não ousem tocar na liberdade do meu povo. Convoco todos vocês agora. Nós temos disposição. Nós somos a maioria. Somos do bem. Não vamos sair do Brasil para que todo mundo, no 7 de setembro, vá às ruas pela última vez. Nós somos a maioria. Nós temos disposição. Vamos às ruas pela última vez. Essa bandeira nos une. Essa bandeira mostra que nós temos um governo, temos um povo, temos uma nação ao nosso lado. É o símbolo maior da nossa pátria. Nós, militares, juramos da vida pela pátria. Todos vocês aqui juraram da vida por sua liberdade.